Que vocês estão? Fala pra mim. Bem? Good? Yeah? Okay, very nice. Let's go on our English class. Então agora nós vamos continuar a nossa aula de inglês. Isso aí, galera. Hoje nós temos matéria nova, então, ó, prepara aí o nono ano, ok? Pega aí o seu material, pega agora o seu livro. Nós vamos começar a nossa aula lá na página 11, então, open your book on page number 11. Yeah, open your book on page 11. This page here, okay? Number 11, yeah. Take a look. Dê uma olhada aqui. Essa é a página que vamos fazer hoje. Ok, galera? Isso aí. Vamos lá? Are you prepared? Are you prepared? Yeah, estão preparados? Ok, yeah, teacher, let's go. Então, vamos lá, galera. Vamos agora começar mais uma matéria da língua inglesa. Peço que vocês tenham atenção a essa aula. Poderemos estar juntos daqui a pouquinho na aula digital para a gente poder, então, fazer os exercícios, as atividades, né, tirar as dúvidas. Mas agora eu gostaria que vocês focassem em aprender esse conteúdo aqui. Estou falando para vocês sobre, olha aí no livro de vocês, compound of some, any, every, no. Compostos de some, any, every, no. Yeah. No ano passado, eu lembro disso que eu dei essa matéria para vocês sobre o uso do some, any. Some e any, eles são pronomes indefinidos, ok? Como assim, Tia Mary? Pronomes indefinidos? O que é isso? De onde você tirou isso? Os pronomes indefinidos, galera, são pronomes, são palavras que nós vamos usar sem ser algo específico. Eu lembro que eu passei isso para vocês. Palavras que elas não vão trazer uma definição exata ali, firme, tá? Do que realmente significa. Então, nós chamamos de pronomes indefinidos ou adjetivos indefinidos também, né? Pode ser um substantivo ou pode ser um adjetivo. Então, para não complicar, vou usar um exemplo que eu usei na aula de vocês do ano passado, para vocês relembrarem. I have some friends. Eu tenho alguns amigos. Esse alguns aí, tem como vocês definirem se eu estou falando de 5 amigos? 5 friends? Se eu estou falando de 15 amigos? 20? 50? E aí, dá para vocês terem uma noção exata do que eu estou falando? A quantidade ali certinha, né, ao pé da letra, risco, não dá, porque a palavra que eu usei foi some. I have some friends, ok? Então, nós vamos ver aí essas palavrinhas, some, any, every e no, usadas com seus compostos, tá certo? Essas palavras, elas não vão definir pra gente a quantidade, mas, né, elas vão poder trazer uma noção, uma ideia ali do que está realmente falando aquela frase, tá certo? Então, vamos relembrar aí. Some, sozinho, tá? Sem nenhum composto, ele significa algum ou alguma. Alguns, algumas, né? Pode ver também no singular ou no plural. Pode ser usado com singular ou com plural, ok? N também vai significar algum e algumas, só que aí ele pode aparecer, na maioria dos casos, ele vai aparecer ou em negações ou em perguntas. Quando se tratar de perguntas, a tradução dele vai ser essa daí, algum, algumas, tá? Agora, quando se tratar de negações, a tradução dele vai ser nenhum, nenhuma. Tá? Então, o N, vocês precisam ficar ligados, porque ele vai ter várias traduções dependendo da frase, daquele contexto ali que ele aparecer. Inclusive, pessoal, um contexto do N, tá, que vocês não viram no ano passado, vão ver agora no nono ano, anota aí, é importante,
é que ele também pode aparecer em frases afirmativas. Professora, assim você me confunde. Você disse que o que aparece na frase afirmativa é some. Sim, some aparece em frase afirmativa. Só que o N, quando ele aparece em frase afirmativa, ele vai ter uma tradução diferente, vai significar qualquer, tá? Então, quando o N aparecer numa frase afirmativa, a tradução dele é qualquer, ok? Um exemplo para vocês. I need to go. Eu preciso ir to anywhere. To anywhere. Para lugar nenhum, lugar algum ou qualquer lugar. Para pensar. É uma pergunta? Se for pergunta, algum lugar. É uma negação? Se for uma negação, lugar nenhum. Agora, é uma afirmação? Se for afirmação, nós temos aí a nova tradução que eu ensinei para vocês, qualquer, tá? Então, I need to go to anywhere. Eu preciso ir para qualquer lugar, ok? Então, vamos lá. Relembramos aí o some, usado em frases afirmativas, né? Perguntas, ele pode aparecer também quando for uma oferta, tá? Quando você estiver oferecendo alguma coisa. Então, são, o ponto principal dele é frases afirmativas. N, interrogativas e negativas. Podendo aparecer também na frase afirmativa, significando qualquer. Ok? Ok. Logo a seguinte, nós temos every. Every, sozinho, significa todo ou toda. Todo ou toda que vai aparecer em frases o quê? Afirmativas ou interrogativas. Tá? O every, ele só vai ser usado em frases afirmativas e interrogativas, ok? E o no? No, ele significa quantidade zero, tá? Quantidade zero. Quando a gente fala ninguém, nada, ok? Então, isso daí a gente vai usar o no. E ele vai aparecer em que tipo de frase, professora? Em frases afirmativas, o verbo, ele não pode estar com not. Não tem como colocar not quando você usar no, porque senão vai ficar dois nãos na mesma frase. No inglês isso não dá certo. O português a gente fala à vontade, passa batido. Mas no inglês isso não pode acontecer, tá, galera? Ou você tem o not, que aí no caso você usa N, ou você vai ter o no, que aí você não vai usar o not, tá? E aí a frase vai ficar afirmativa, mas com uma ideia negativa. O que ela quer passar ali é uma ideia negativa, mas o verbo, ele está na frase afirmativa. Tia Nery, você fez uma complicação na minha cabeça, bagunçou tudo aqui. Calm, relax, take it easy, ok? Vamos por parte. Vamos fazer a leitura desse mini texto que tem aí, e aí vocês vão perceber o uso dessas palavras. Tá certo? Vai ficar mais claro depois que a gente ler o texto. Então, vem comigo, tá? Pega o livro de vocês aí, esse textinho aqui, ó. Tá falando sobre esse rapaz, tá vendo? Take a look. Yeah, tá falando sobre esse rapaz. Então, nós vamos fazer a leitura desse texto aqui agora, tá? Everyone, olha qual a palavra que começa. Observe essas palavrinhas aí em negrito, tá? Everyone should have the opportunity to study abroad. Todo mundo, ever não significa todo? Quando a gente junta com one, se refere à pessoa, tá? Então, todas as pessoas. A gente costuma traduzir como todo mundo. Todo mundo deveria ter a oportunidade de estudar fora, no exterior. I don't know anyone who had this experience and didn't enjoy it. Eu não conheço anyone. Eu não conheço ninguém. Observem aí que nós temos don't, o que torna a frase negativa. E aí eu usei o N. Não é usado para frase negativa? Então, tem o don't, usei o N. Anyone. Quando a gente junta N com one, se refere à pessoa. Eu não conheço ninguém que teve essa experiência e não curtiu e não gostou, tá? Depois, I always dreamed of studying English. I always dreamed
Ó, study English. Eu sempre sonhei em estudar inglês somewhere. Agora, some apareceu some porque é uma frase afirmativa. Eu sempre sonhei. Não tenho don't, não tenho o, não tenho didn't, não tenho not, não tem nada aí nessa frase que diga que é negativa a frase. É uma frase afirmativa. Então usamos some. Eu sempre sonhei estudar inglês em algum lugar. Somewhere, some é algum. Where para lugar. Em algum lugar in Canada, no Canadá. Ok? And last year, this dream finally became a reality. E no ano passado, esse sonho finalmente se tornou uma realidade. Oh, que fofo, que lindo, né? Very nice. When I was there, quando eu estive, né, estava lá, I learned something, eu aprendi algo, something, frase afirmativa, né? Então nós usamos some. Juntou com thing, significa coisa, algo, alguma coisa. I learned something, eu aprendi algo, alguma coisa, that I'll never forget. Que eu nunca esquecerei. O que será que foi que ele aprendeu, hein? I learned what it is like to live among people. I learned what it is like to live among people whose culture is totally different from ours. Eu aprendi o que é viver entre pessoas cuja cultura é totalmente diferente da nossa. That's amazing. É maravilhoso, é incrível. There's nothing like that. Agora, pay attention. There's nothing. Nós temos a palavra aí, nothing. Significa nada. Observe o verbo, vê se aparece aí um not no verbo. Vê aí. There's. Não aparece. There isn't. Não aparece there's not. Não tem a palavra not. Se não tem o not, aí sim você pode usar o no para dar essa ideia negativa aí, ó. Ao pé da letra está dizendo há nada como isso. Existe nada como isso. No nosso português nós falaríamos da forma mais comum, não há nada como isso. Nós colocamos o não e depois usamos o nada, né? Dois negativos juntos numa frase. São os vícios da nossa linguagem, tá? Do português. Mas no inglês isso não tem como acontecer, pessoal. Então fica: There's nothing like that. Nós temos aqui uma frase afirmativa, onde o verbo não tem o not, né? O verbo está afirmativo, mas temos uma ideia negativa. Tá, a ideia é de menos, nothing, nada. Ok? Deu para entender agora? Yes? Very nice. Here, number six. Número 6. Pay attention. In the text above, there are five words in bold. No texto acima, há cinco palavras em negrito. Ok. Write down. E aqui está falando, escreva abaixo, ó. Letra A. Two words related to people. Duas palavras que se referem a pessoas. Letra B, duas palavras que se referem a coisas. Letra C, uma palavra que se refere a lugares. Então vocês vão pegar essas palavrinhas aqui em negrito e vão colocar no lugarzinho correto, ok? Number 7. Can you complete the chart below? Vocês podem completar agora esse quadro? Será que vocês podem? Vamos ver. Nós temos aí as palavras que eu falei com vocês. Some, any, every e no. E agora vocês vão colocá-las dentro da coluna correta, ó, junto com os seus compostos. People, para se referir a pessoas, como que fica? Things, para se referir a coisas, como que fica? Depois, places, para se referir a lugares. E aí, como é que fica? Para pensar, tá? Some, para se referir a people, nós temos aí alguns que já estão completos, ó. Para se referir a pessoas, vocês vão ter que colocar qual que está faltando aí. Embaixo nós temos já alguns. Vocês vão completar com o que falta, tá certo?
Número 8, vocês vão escolher a melhor opção, vocês vão ler cada frase, né, fazer a tradução, e aí vocês vão escolher a melhor opção no circular. E qual vai ser o pronome que a gente vai usar? Por exemplo, ó, olha a primeira frase. Did you call when I was out? Você chamou, né? E aí nós estamos aí se referindo à pessoa. Quando eu estava fora, você chamou. Quando eu estava fora, nós temos someone, que significa alguém, e temos anyone, que também pode significar alguém. Só que aí, qual dos dois você vai usar? Observa, é uma frase afirmativa? É uma frase negativa? É uma frase interrogativa? E aí vocês vão circular corretamente, ok? Ok, teacher. Yeah. Depois, virando a página, pessoal, lá na página 12, page number 12, vocês vão fazer o número 9. Como que é o número 9? Leiam as frases, leiam as frases. Depois de ler, vocês vão completar com o pronome correto, tá? Vocês vão ver aí qual que se encaixa direitinho, dependendo do tipo de frase, lógico, né? Vocês vão ter sempre que observar que tipo de frase nós temos aí, ok? E no número 10, vocês vão completar de acordo com a imagem, usando as palavrinhas dentro do quadro, tá? Para você colocar certinho aí na frase correta. Observa a imagem, procura a frase e aí você vai ver nessa frase aí qual o sentido que ela tá tendo, qual vai ser a palavrinha do quadro que você vai completar. Tá certo, pessoal? Façam as anotações de vocês. Porque na aula digital poderemos tirar dúvidas, poderemos falar melhor a respeito desse assunto, tá? Mas não deixem de tentar fazer, porque isso vai ser muito importante para justamente a gente perceber o que que ficou aí de falha, o que que a gente pode solucionar na nossa aula digital. Yeah? Ok? Ok, very nice. Now our class is over, ok? Nossa aula está encerrada, vocês podem aí agora exercitar com as atividades propostas da página 11 e também da página 12. Yeah? Hashtag stay home. See you in the next class. Bye. Bye bye.